Amados, no início dessa semana, Bento XVI, sumo pontífice da Igreja Católica Romana, deu uma declaração ao mundo, visão dele particular, e essa declaração de Bento XVI afirma que só há uma igreja no mundo. E eu concordo com ele. Não existem duas igrejas. Amém ou amém, igreja? E até concordaria com um pouco mais dessa frase. A única igreja do mundo é a católica. Se fosse só a católica, eu também concordaria, porque a palavra católico significa universal. Se é única, não pode ser de outra forma. É universal. Única, universal. Então vem de una. Eu só não concordo que essa única igreja de Cristo seja a católica romana. Porque existem outros tipos de igrejas católicas. E o Papa, com a sua afirmação que só existe uma igreja de Cristo no mundo, o resto não é igreja. Nenhuma outra igreja além da católica romana. É uma afirmação que deveria ter causado uma consternação do mundo. Mas ao contrário do que eu pensei na segunda-feira, não causou consternação nenhuma. Nenhuma. E essa não consternação das demais religiões, para mim foi surpreendente e até agradável. Porque eu tenho dito aqui, irmãos, que quando nós somos dotados da sabedoria de Deus, nós aprendemos que há momentos em que nós devemos falar e há momentos em que nós devemos calar. Amém ou amém, amados? A Bíblia diz que é tempo de falar e é tempo de calar. A coisa se complica na vida quando, na hora de falar, a gente se cala. E na hora de calar, a gente fala. No tempo de falar, nos aquietamos. No tempo de calar, nós danamos a falar. Aí, a coisa se complica na nossa vida. Aí, quando Bento XVI diz, só existe uma igreja de Cristo, as outras podem até ser igreja, mas não são de Cristo. Eu imaginei que as igrejas ortodoxas, protestantes, messiânicas, outras igrejas tantas que existem no mundo, fossem se levantar e cada um ia se pronunciar contra a palavra de Bento, mas parece que isso não aconteceu nem entre os evangélicos. Isso me alegrou de certa forma, porque quem sabe quem é, não precisa estar se autoafirmando o tempo inteiro. Quem sabe quem é, não precisa dizer, não, eu sou pastor, eu sou o pastor Neil, eu sou aquilo, eu sou isso, eu sou não sei o que lá, eu não sei o que. Como quem está querendo vender uma imagem, como quem está querendo se autoafirmar e dizendo o tempo inteiro que eu sou, que eu sou, que eu sou. Quem é? Não precisa dizer. Quem é? É. E pronto. Acabou. Porque ele sabe quem é. Então toda vez que você vê, aproveitando o gancho, alguém que o tempo inteiro está batendo no peito, lembrando ao mundo quem ele é, lembrando aos outros da repartição, do escritório, da faculdade, da igreja, quem ele é. Porque eu sou formado nisso, eu sou formado naquilo, eu sou presidente disso, sou não sei o que, sei lá, sou não sei o que, sei lá. Esse camarada tem dúvida com relação ao seu valor, e aí se firma naquilo no que ele se tornou, porque estudou, para tentar adquirir o teu respeito. Mas na verdade ele está querendo provar para si que é alguma coisa. É isso que acontece de fato, de verdade. Aí quando eu vi as igrejas se calando, eu falei, caramba, parece que a igreja sabe quem é. Não precisou dar atenção à palavra de Bento. Foi como aquele achado daquele cineasta muito famoso, Cameron, que marcou uma entrevista coletiva com a imprensa do mundo inteiro, achando que ia causar uma consternação no planeta, e a entrevista foi para revelar que achou um túmulo escrito Jesus, com ossos dentro. Então ele achou que ele ia acabar com o cristianismo, porque se o túmulo foi achado com ossos de Jesus, Jesus não ressuscitou. Se Jesus não ressuscitou, o cristianismo é uma falácia, a Bíblia é uma falácia, Jesus foi uma falácia, tudo foi uma falácia. A imprensa ridicularizou o Cameron. O mundo inteiro ridicularizou o Cameron. E parece que a declaração de Bento foi só uma declaração de Bento, que não fez cosquinha em quem quer que seja.
Mas uma vez que Bento falou o que falou, quem tem boca fala o que quer. Eu quero aproveitar o gancho de Bento para abençoar você na bendita palavra de Jesus. Amém, amado? Eu quero tecer alguns comentários breves. Bom seria se eu tivesse mais tempo para tecer um comentário maior sobre a igreja. Mas eu quero mostrar a você como Bento é só Bento. E Bento não é melhor do que você que lava roupa em casa. Como eu falei no início desse culto. Tirando Jesus, não existe outro homem no planeta que não tenha sido abarcado na palavra que diz que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Tirando Jesus, não há ninguém no planeta que tenha nascido e morrido ou que esteja no planeta que não está inserido nesse contexto. Todos pecaram, todos estão destituídos da glória de Deus, e a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte, e também diz que o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Então Bento é um ser humano como qualquer um de nós, que está numa função que está, que não é diferente da função na qual você está. Diante de Deus, nós somos iguaizinhos. Nossas funções, o que fazemos é diferente. Mas todos nós somos seres caídos, destituídos e alcançados pela graça de Deus. Então qualquer um pode falar o que quiser, não é? Mas uma vez que Bento falou que só existe uma igreja, eu quero mostrar a você o que, que a palavra de Deus diz sobre isso. O que, que Jesus diz sobre isso. O que, que o Deus que deveria ser o Deus da única igreja, que se diz ser a única igreja no mundo, diz que parece que Bento, o pastor dessa igreja, não sabe porque não lê Bíblia. O que, que a Bíblia diz? Eu queria tecer alguns comentários sobre a igreja. Primeiro, sobre o seu fundamento. Qual é o fundamento da igreja? Qual é o alicerce da igreja? Vamos a Mateus capítulo 16. Me parece que você já está aberto em Mateus capítulo 16. Amém ou não amém? Muito bem. Nesse capítulo 16, Jesus se reúne com os seus apóstolos depois de algum tempo de ministério, depois de alguns milagres acontecidos, depois do mar ter sido acalmado, tempestade cessada, alguns mortos tendo sido ressuscitados, alguns cegos receberam vista, alguns coxos andaram, Jesus andou fazendo milagre por onde passaram. Jesus para então para uma reflexão, para uma análise, e diz assim: rapaziada, apóstolos, o que que o povo, depois de tudo que já viu, ouviu, presenciou e testemunhou, o que o povo está falando a respeito de mim? Qual é o papo que rola a respeito de Jesus, Messias? Aí eles falam assim: Jesus, cada um está dizendo uma coisa a teu respeito aí. Uns estão dizendo que tu é Elias, a reencarnação de Elias. Outro está dizendo que tu é a reencarnação de Jeremias. Outro está dizendo que tu é a reencarnação de outros profetas, João Batista. Estão dizendo um monte de coisa a teu respeito aí. Jesus...